Falar sobre beijo fica muito fácil, foram mais de 15 anos. 8 anos de parceiro comercial, de parceria comercial aqui no sul do Brasil, foram mais 6 anos como colaborador dessa empresa, atendendo todo o sul do país. Então, poder ficar falando muito tempo sobre a Beijo. A Beijo, para mim, acho que uma palavra que resume toda essa empresa, se chama família, sempre fui muito bem acolhido. No tempo de parceria comercial e como colaborador, e hoje como produtor, continuo tendo todo esse carinho, todo esse respeito. Então, a gente fica muito grato hoje em poder fazer parte desses 20 anos dessa empresa maravilhosa, que é a Beijo. Muito sucesso, Beijo! Fico muito grato em poder ter feito parte desses 20 anos e que venham muitos e muitos anos ainda pela frente. Obrigado, Beijo!